Genial! Ponto de retorno aqui. Já tava vendo me falando, já ia imaginar que eu tava uma coisa que eu tava.
morava lá na sua casa, tinha um lá de perto. Preciso de equipamento. Head there. Valeu! Quaternary kill. Inimigo à vista. Yeah.
Valeu! My skill is on cooldown. Head there. My skill is on cooldown. Valeu! Valeu!